Ben 10, protetor da terra. É, é, é... a ah, continue porque é, eu joguei um pouquinho sozinho aqui. <laughs> o cara já chitando. Pera, era 2 Ben 10 quando jogava de 2? Era 2 Ben 10. Bora ver, eu não, eu não vi aqui. <laughs> é 2 é Ben 10. Ai meu Deus. Olha tu, Sack. Eu sou o Ben 10. Vale ele tá. O que, que ele tá fazendo? Ah, eu acho que ele vai pegar os monstros. Ele tá pegando os Ben 10. Ah, por isso que você só pode se traçar. Mano, que ah. desculpa merda desse jogo, porque não aguentava botar todos os monstros. Não, mas ele começa só com um, é com dois. É, com dois. É com. cabeça de fogo. É com fogo. Como era é o nome dele? Foguinho. Chama. Chama. Esses gráficos é bom. Mano, eu era muito Ben 10. Eu era o Ben 10. Mentira, mano. Olha aí, ó. E não conseguiu, né? É o cabeça de Ben 10. Até que ele comeu o... b Ben 10. O... o... o meu... <risos> <risos> Que é o quê, doido? Pera, tu que tá controlando? Não, controlando não, doido, é tu aí, ó. Ah, o meu controle não tá... não tá configurado, véi, Pera aí. Bichão aparecia aí, é, aí, é. caralho. Não tá Carai... configurado, peraí. L2, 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 L2 peraí. Transformar na L2. A... É o monstro. É ali em cima. Mano, é só, só viu, dois Ben 10, velho. Será que eu posso te bater? Vem aqui. Ah, não dá. Óbvio que não dá mais, jogo pra crianças. Caralho, que incrível! Quebrei já eles na porrada. Mano, eu quero liberar os poderes, mano. Que os poderes é massa. Toma, otário. Toma, boa, aperta a bola. Toma. Dá pra gente combar, não, o, os poderes dá não. Tipo, tocar não fogo sei. na pedra. Mano, é pra ser a Gwen, velho, o segundo player. Mano, quem, quem quer ser a Gwen, doido? A Gwen faz <laughs> merda nenhuma. Se bem que nessa época que ela não fazia porra nenhuma mesmo. Pera aí. Deixa eu baixar um pouquinho do jogo de novo. Mano, deixa alto, doido. A imersão no jogo. Ícaro, olha pra mim. Para, para de tacar a perna nos outros. Olha aqui, ó. Cadê? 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 O menino dá perna Fedra. Ele tá, tá no Ultra Wide. Oh, tu viu? Eita! <laughs> Ele fez um break. Tô... Faz de novo, faz de novo. Eu não consigo mais fazer. O cara roubando os poderes ali no jantinho. Ei, me dá poder alienígena. Pode pegar agora o meu tá cheio. Tá. Caralho, tu vai aqui na frente. Mano, eu tô preso aqui, eu não tô zoando. Desvira! Desvira o. Eu tô monstro. preso, tu me bugou desvira aí. Desvira o monstro! Desvira tu, o monstro! Tu me bugou aí, cara. Vou te desbugar, ó. Porque eu tava lá na frente, eu teleportei pra cá. É, eu provavelmente vou pra aí. Mano, eu desvirei, eu tô que nem o um Ben 10 aqui só. Mano, eu quero. Eu quero. Tá aí, tu fez, ó. É o triângulo, ó, o triângulo, perto triângulo, o triângulo. Só que às vezes ele faz outra. Bate nesse bicho! Aí eu saí! Aí, boa! Eu sou o vermelho, tá? Pra quem não percebeu ainda, eu sou o vermelho aqui o icara é o azul. Tá, tu tem que sugar o fogo aí. Como é que ele suga? É só chegar, é só passar. Pronto, agora tem que virar o outro. Ah! Oh, eu caí mesmo! Boa! <laughs> eu pensava que ele só ficava ali, velho. Toma! Dá uma pedrada, menino! Toma! <laughs> Se liga, aprende. Pera aí. Não é isso não, besta Ah! é isso mesmo! Não é aqui não! os dois juntos? Não é não, é isso aqui, ó. Uuuuh Eu <laughs> caí, velho Monstro vermelho que que Eita. Mano, o negócio apareceu só a metade da tela que foi. Tu fez o especial Será fez o super especial Foi, foi, tu fez o super especial Como é que tu fez isso? Não sei Incrível, isso é bom, viu Ai, mano, não, não aguento mais esse texto Pior que a gente não leu nada, nem sabe como é que faz as coisas Tá é ligado que tem um código pra deixar a energia de monstro Tipo infinita, né? Tem, né? Eu lembro do, duo, do, do do Grande também, que você começava com o macaco lá, aranha macaco, macaca aranha. É o Alien Force. Sim, sim, aquele era, era bom. Pior que eu tô com vontade de assistir Bandai de novo, tô nem zoando. Eu assisti um episódio do Clássico, só que eu não acho um canto pra assistir, velho. Não tem um canto, tipo, que não seja pirata, que seja. Ah! <laughs> que seja bom. Que, tipo, não tem, não existe. E os piratas são tudo em, tipo, 240p, dois, tá ligado? Dois é dois pixels de BN10, não dá pra ver nada. para ver só uma manja vermelha e você sabe que ele virou. O quarto braço, camarão. Eita! Olha! Oh, oh, oh. é, como é que usa uso a aqui Power? Eu tô com ele já. É tu que tá, ó. Acho que é L1. <laughs> eu me transformei, cara. E tô Incrível. sem poder alienígena agora. Boa. Ih! Esse é mais foda, velho. Esse, é esse drone é um pouco diferente do outro. Ele é vermelho só. Eita! Agora fodeu. Agora acabou. Agora acabou. Vai ser acabou. o drone verde o maior acabou. inimigo do Ben 10. É a formiga. formigues. Mata tá só no combo, ó, só no combo, ó. Pior que eu quero muito ver Bender Stone, nem te zoando, véi. Por isso que eu baixei esse jogo. Eu tava afim até de assistir o Omniverse. O Omniverse é aquele do feio, né? Não, não é feio, não. Mano, eu não entendo porque chama o Omniverse de feio. Tipo assim, é o mesmo artista do primeiro Teen Titans lá. É feio, que feio, doido. é mó bonito. Mas essa câmera é boa, viu, pra ver? Essa câmera é ótima. Bora se transformar, a gente não precisa. Ó, né? oh, já tem. Ah, é por... Vai ah, é se que... fuder na hora que eu me destransformo. Pois tome. Será que a gente consegue pegar outro monstro? Antes do vídeo acabar. Dois braços. Mano, a gente tem que juntar ponto pra... pra conseguir comprar combo. Não quero comprar combo. Eita! A formiguinha! Ah, vai tomar no cu que esse bicho aí. Vamos transformar nesse aí também. Pra ninguém entender Ai, no nossa. vídeo quem é quem. Toma! Ah, tá, é a mini Morre, diabo! Oh, Gostou do meme? Isso é engraçado. Será que dá pra passar aqui? Ah, tá, esse aqui deve ser com o XLR8. É, não, é com, com bala de canhão. Ah, é? É, eu lembro. Ai, coisa pesada. Vai jogar pé na minha cabeça, filho da... Caí? Sabe aquele personagem do Naruto da... que tem umas coisas na cabeça, tipo umas plantas na cabeça? Ah, os Zetsu Então, tem um personagem de B10 de... que é igualzinho. É esse aqui, ó. É esse aqui, ó, ó, Tá ali na ponta. Ó. Sim, aquele ali mesmo. Então, é, qual o é nome de igualzinho. dele? É a planta, eu acho. <laughs> eu acho que é planta mesmo, doido. Planta! É porque um é chama, até quatro braços, vai ser é o quê? Planta? Você sabia que o XL de 8, tiga. é que acelerate. O é inteligente, ó, doido, sabe? Eu aprendi sozinho. Pior que quando eu descobri isso, eu descobri quando era criança. Eu me matei, cara. Vai <laughs> Tem que esperar ali o negócio cair, ó. Vai. Vai de pivete mesmo. Ué, o pivete. Ué, o pivete. pivete. Ué, o pivete. Ué, o <laughs> pivete. <laughs> pivete. pivete. Xixi, tem. Não pensei. <laughs> você... <laughs> eu pensei <tô> pra... <laughs> o que o velho não tá doido. O que eu tava falando? Eu não lembro. Ué? Tá não. Mano, tomei meu pedra na cabeça quase morri. Eu acho que eu tô com microcefalia você agora. Eu morri. O que, tá que aí, a gente ó. tava falando, véi? Ah, tá. Tu ia falar alguma coisa, mano. Era do Eita, do xlr do XLR8. Quando eu aprendi isso quando eu era moleque, eu ficava falando pra todo mundo isso dele. Ai, todo mundo. Meu Deus, esse assim, menino é incrível. Esse menino é inteligente, ó. Eita! Ah! What the fuck? <laughs> eu acho que a gente tinha a bola ao mesmo tempo. Bora ah, apertar, tô... bora apertar. Vai, pega, pega, pega quatro braços. Vai, bola. Um, dois, três e bola! Tá aí, ó. Oh, na hora que apareceu o braço do bicho. Ah, o que, é que isso faz? É um danozão. Bora, vai, bora. Um, dois, três Pera, e. Pera, calma, calma, deixa o bicho aparecer pra gente não. Juntar. Não, bora aqui neles, bora aqui neles só pra testar. Vai, vai. Um, dois, três e vai. A gente vai desvirar? É isso Os mesmo. Os dois, ó. É, é. Ah, tá modo pouco dano. Quer matar todo mundo? Shhh! Caralho. <risos> <risos> Eu gosto do defeat, continue. Mano, os moleques metendo a porrada nas caixas. <laughs> pivete vândalo. Eita, vai ser o Pivete agora. Mano, esses vilão nada a ver. Eu sempre odiei isso, <laughs> quando os vilões não tinham nada a ver com desenho, tá ligado? Tipo, nossa, que vilão famoso esse do Ben 10. O robô Ai. grande, verde. Ô, oh, na moral, God of War copiou isso é aqui? É o bicho lá do God of War 2. O Pivete Mano. batendo no robô com as mãos. Vai, vai, vai. Vai, vai. É Ué? eu que é. Ah, tem que depender isso. Ué? Se eu não foi eu vou e tu. Eu aperto os dois. Eu tô apertando também. Mano, o God of War copiou isso, velho. Nossa, como é que pode, né, mano? Ó, eu vou ficar ah. defendendo aqui, ó. Ó, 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 se liga. Nem Ai. tomei dano. Não tomou, não? Não, porque os braços desse menino é forte. Ó, se liga, ó. Nem tomei eles. Na hora mano. que eles botar o braço aqui, bora fazer o golpe especial lá. Baixa esse merda aqui, ó. Baixa <laughs> os pés Porra. dele. Defende. Defende. Mano. Ai. Tu não deve... Eu morri! Tu morreu mesmo, de verdade! Caralho, ele mandou mal papo triste. Ai, eu vou morrer, doido! Eu voltei! Bora se somar em bicho. Mano, que robô demorada, desgraça. Eu acho que tem que bater... Ai, vai, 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 vem! Vai lá! Toma! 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 Agora já foi mano. Mano, agora já com a copel e sangue... Mano, que baixo! Foi literalmente um quadrado que eu apertei. Tem que bater ali agora. Aproveita bate. que ele tá. Bate nos peitos. Meu Deus, esse cara jogou numa pedra. Aí. Tá, vai lá. Toma. Toma. Nos peitos. Peito Pedro, tô errado. Não acredito, mano. No eu Ben 10. Assim. Ele juntou life mais aí. É. Aí acho que eu vou ter que usar. Ixi, sai com. Deixa aí, deixa aí, deixa aí, deixa aí. Ah, eu já fui, foi mal. Porque eu tava Não, bola, de P10 já. Bola, bola! Eu tava apertando bola. Balado. Eu sei, Ai. doido, eu sei ver. Eu só apertei sem querer que eu tava apertando quadrado ainda. Eita, bicho! Ai! Poxa. Eita! Mano, o God of War copiou esse aqui, eu tenho certeza absoluta. Pode tomar ele na cabeça! Será que a gente. Tá. Quando será que a gente vai. É o LR8. Se parar na próxima. Oh, ganhou! Oh. Eu acho que então, é, é isso aí, é isso aí. Ah, tá. Mano, a cara do Max, puta que pariu. <laughs>